Bem-vindos ao Auto RPM, senhoras e senhores. Eu espero que esteja tudo ótimo por aí com vocês. Começando uma gravação muito legal em um ambiente controlado. Estamos agora num fechado autódromo de Tarumã para poder fazer umas captações aqui no Auto RPM, inclusive agora dos áudios do Renault Sandero RS. Então, tem microfone na admissão ali, tem microfone no escape. Então, olha só, admissão. E agora o escape. Então, estamos aqui com, claro, como sempre, com oferecimento da pneufree.com, da Paraflu, da Loja do Mecânico e da RS Air Filter, na gasolina, por sinal. Então, dá umas voltinhas para ver se a gente capta os sons do carro sem sair arregaçando. Então, saindo de boa. Julian fazendo uma captação externa. Quinta marcha, 50 por hora. Tô indo no sentido contrário, como se fosse a prova de arrancada, de Tarumã, que tem direto aqui, acho que toda sexta-feira, se eu não estou enganado. E agora eu vou fazer a volta aqui no que seria a entrada dos boxes. Ia dar seta já, mas a pista tá fechada, eu tô sozinho aqui. E agora eu vou entrar no traçado normal da pista. Bem devagar, porque eu prometi que eu não ia fazer arruaça. Quinta marcha na curva 1 aqui. Sexta marcha, 80 por hora. No remap que o Titio ACF fez, não tem pops and bangs no álcool, mas tem na gasolina. O carro tá com gasolina. Tirar o pé e faz um blá blá blá. Tá muito frio ainda. A CF fazendo o lado B do Auto RPM. Sair um pouquinho mais forte agora. Sem fritar, mas sair um pouquinho mais forte. Tá botando o modo Sport aqui no painel. Vou levar agora o senhor Julian Rodrigo para a curva do laço ali, para ver se a gente consegue pegar a admissão do motor vista de fora pela câmera dele.
agora. Senhoras e senhores, senhor Julian e eu aqui, queria agradecer a audiência, gente, espero que vocês tenham gostado, agradecer o pessoal de Tarumã. Eu vou botar esse vídeo na íntegra para mostrar que não teve arruaça, comprovar que, olha, foi chegar uma 90 por hora aqui de boa e tal. E espero que vocês tenham gostado dos sons do Pandero RS. Alguma coisa a acrescentar? Tava doido para dar uma volta, mas fica na próxima. Ah, não, a gente vem pro Track Day de Tarumã, aí vai ficar chique. Aí vai dar certo, a gente briga. Briga nada, assim. Eu vou colocar o pneu ruim pra ti e o pneu bom pra mim. Um abraço.